pandeiristas do meu coração, sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui do Pandeiro e etc. Todos bem, tio? Poxa, essa blusa pra trás aqui, rapaz. E aí, como estão todos? Todos bacana aí, passando muito frio na cidade de vocês? Em BH tá frio pra danar, viu? Vou falar uma coisa com vocês. E aí, tudo bem, né? Pô, alegria a gente fazer mais uma live aí. Hoje vamos conversar com o grande Luiz. Eu acho que o Instagram dele aí já fala, né? Luiz Samba, vamos saber aí do nosso parceiro aí como é que tá o esquema. Mas antes, dando aqueles recados de sempre, ó. Quem tiver afim, blusa, pandeiro e etc. Colar, pandeiro etc. Boné, pandeiro etc. Aqui, ó. Pandeiro etc. E eu, ó, Leonardo Persoléu. Só não me leva, mas leva os itens aí do pandeiro etc. Só chamar no direct, que a nossa lojinha aí, nosso armazém do pandeiro etc. tá firme e forte. Galera, e outra, né? A gente sempre gosta de falar também, ó, manual definitivo do pandeiro para quem quer estudar, aprimorar suas técnicas do pandeiro da minha querida escola de percussão. São centenas de levadas. Então é só chegar junto aí, ó. Tá muito legal, valor muito bacana, muito acessível para quem gosta da leitura, de tudo aí, tá aqui na área, ó. Só lê e vai ficar muito mais fácil de aprender. Então vamos lá, né, galera? Deixa eu chamar o grande Luiz aqui de uma vez pra gente bater esse papo bacanérrimo. Deixa eu ver aqui, vamos chamar. Vamos que vamos. Aqui é, meu compadre. Grande Luiz, seja bem-vindo, meu querido. Tudo bom? Melhor agora com você. Oh. De vez em quando vai subir uma motinha aqui, vai ficar mais animado. E é isso aí, pandeiro etc. E com a tua escola também, gostei de saber da marca. Vou querer um cordão desse aí pra ficar bonito na roda de samba. Pô, não, com certeza. Vamos mandar aí pra tu, meu irmão. Esse é você que tá todo bonitão aí, todo na beca aí, ó. Eu não posso fazer isso não, ó. Nada, isso é estilo, cumpadre. É estilo, pô, é isso aí. Cara, mas assim, prazerzaço tê-la aqui no canal, né, pra gente bater esse papo aí sobre música, sobre vida, história. E a ideia mesmo é que a gente possa cada vez mais conhecer a história dos músicos aí que estão, ó, na batalha dia após dia, né? Graças a Deus, meu irmão. Muita honra de estar aqui com vocês. É, muito feliz de poder dividir esse carinho. E aí a gente multiplicar. A gente vai dividir esse carinho para multiplicar conhecimento, vida, amor. E sair daqui hoje melhor do que nós entramos. Com certeza. É isso aí mesmo, pô. Falou tudo. Então vamos lá. Vamos saber aqui do seguinte, né? Vamos começar então. Já para saber dessa história bacanérrima aí, conta pra gente, né? Muita gente te conhece, mas para quem ainda não te conhece, de onde você é, como é que surgiu a música na sua vida, a percussão, toda essa lindeza aí dos instrumentos musicais. Bem, eu sou cidadão já de dois lugares, né? O meu, é a minha certidão vem como oriundo de Brasília, mas já moro no Rio de Janeiro mais tempo do que morei em Brasília. E em Brasília eu morei 18 anos, mas já tenho 21 anos de Rio de Janeiro. Ah, cidadão carioca já. Ah, se me jogar em Brasília, lá em qualquer lugar, eu me perco. Pô, que legal, cara. E aí você... Tem essa questão toda da música, que ela entra, uhum, na verdade, ela sempre foi concomitante com aquela questão toda, né? Brasileiro ou vai virar músico ou então ele joga bola, né? Tem uns que são melhores, jogam basquete, viram professor de matemática, aquela coisa toda. Mas a gente mesmo, uhum, para poder se divertir e se expressar, usa o samba, né? Sendo brasileiro, usa o samba como referência. Ainda, uhum, que vá fazer outro gênero, onde qualquer outra forma, foi dessa forma. E aí, eu comecei a tocar muito novo, ganhei do meu pai. Meu primeiro instrumento que eu ganhei do meu pai, ó, foi um tantã. Que Mas isso, só que depois do tantã,
Veio o pandeiro. Inclusive, ó, esse pandeiro aqui do meu pai, meu querido Luthier Rodrigo Fontenelle, ó. Maravilha. Eu sou endosser da contemporânea, mas a gente tem que falar de coisa boa. Luthier, tira onda também. Que bacana, que bacana. E aí você recebeu esse instrumento do seu pai e você tinha qual idade, cara? Cara, quando eu ganhei o Tantan, eu devia ter uns 12 anos. E aí, logo depois, no outro Natal, meu pai me deu um pandeiro. E aí ele falou pra mim assim, ele falou assim, cara, eu acho que você tem ritmo, acho bonito, tal, não sei o quê, e acho maneiro que você toca Tantan, mas o instrumento que eu queria tocar era pandeiro. Aí eu falei, é mesmo, pai? Ele falou, é. Aí eu falei assim, então eu vou aprender. Ele, pô, mas tu vai aprender? Eu falei, vou, pô. Vou aprender. E aí, aprendi em Brasília, indo nas rodas de samba dos amigos, vendo o pandeirista tocar e me ligando como é que segurava o pandeiro, como é que era o padrão característico. E aí, primeiro, oralidade, né? Então, sim, primeiro toda a parte da oralidade, aí fui aprendendo, aprendi, botava os discos, ouvia os discos e aí reproduzia no pandeiro também tudo aquilo que eu via. Depois é que eu vim estudar com os mestres aqui no Rio, também porque minha família é carioca, então, vamos dizer assim, 14 anos, vinha para o Rio, estudava também. Aí nas outras rodas de samba, ia aprendendo de forma oral, mas sempre pensando no seguinte, estava na época do pagode, e aí na parte do pagode a gente pega e encontra uma galera que está entrando em estúdio pra caramba, aí alguém tocava cavaquinho, que eu não me lembro de onde, de quem, do pagode, aqui no Rio, virou e falou assim, vem cá, tu falou que tu quer ser profissional, eu cheguei e comentei que queria ser profissional, ele falou assim, mas você sabe ler? Bem, a gente sabe que para se tornar um músico de samba, a rigor não precisa ler. Mas aquilo me instigou. Eu falei assim, porra, ler, tá aí. Isso daí será que vai me fazer um músico melhor? Então tá bom, então eu vou acreditar nisso. E fui atrás. E hoje, graças a Deus, agrega muito esse conhecimento para minha vida, para minha forma de dar aula, para os meus alunos também, que leem e que não leem. Porque o cara que tem um domínio da leitura e da escrita, ele também tem a ferramenta de organização nas suas mãos. Então, para mim, foi muito bom. Sim. E aí, a partir daí, foi para frente. Depois dos, vamos dizer assim, a rigor, 12 anos eu comecei a tocar mesmo. Até agora, que eu estou com 38, eu acho que o caminho que a gente fez foi suficiente. Quer dizer, tá sendo. Tá. Nunca foi. Tá. Quando a gente morrer, aí acabou. Como se diz, né? Esses anos todos aí, tocando a Vera. Tá no Rio de Janeiro. Pô, que bacana, que bacana. E você falou que seu pai tinha vontade de tocar o pandeiro. Ele tocava também, não? Ele aprendeu, não aprendeu? Ou na sua família só você mesmo? Na minha família, eu, e dizer que não, um primo de primeiro grau da minha família do Rio, mais velho. E aí eu também olhava ele, né? Então, assim, não foram só as pessoas que já tocavam perto de mim e os mestres. Ó, grande Jefferson Chiclete, tá presente. Ótimo, né? Meu irmão, percussionista fantástico, meu diretor de bateria da União da Ilha do Governador, Alexandre Cidade, foi meu primeiro professor em Brasília. Porra, meu irmão, só gente firme aqui, cara. Queria deixar o abraço já aqui. Bem-vindo. E aí ele mesmo, meu pai não tocava nada, cara. Tampa de panela... bacia e tampa de isopor também. Quebrava isopor pra caramba. Tá certo, pô, mas, pô, legal demais. Mas só dele, eu falo que assim, né, só do pai, da mãe, de alguém, assim, dar um incentivo, pô, legal você tocar, já deu um instrumento, isso aí, a visão já é outra, né, porque geralmente a família, todo mundo, opa, peraí, não, músico, não, artista, não, é muito legal, mas se não der certo e não sei o quê, e na verdade, pode acontecer isso em qualquer profissão, né, a gente vê hoje, né, às vezes a gente tem um canudo em casa, não quer dizer, assim, é importante, graças a Deus, legal, mas a música também, essa questão de você realizar bem aquilo que você ama, naturalmente o resultado vai aparecer de uma forma ou de outra, né? Com certeza. Porque é exatamente isso, assim.
quem é que garante a sua quem é que garante a sua estabilidade, senão você mesmo? E é justamente Sim. isso. A gente, eu hoje, até abrindo aqui questões pessoais, de tranquilidade, não sei o quê, hoje eu tive minha terapia, né? E aí, conversando com o terapeuta, ele virou para mim e falou assim: beleza, você vai terminar teu mestrado, e aí, vai fazer, tirar férias? Falei, não, vou estudar as coisas que eu quero estudar. Porque eu querer estudar, tirando o rigor da obrigação, tirando o rigor de ter que ter, de ter que ter prazo para entregar as coisas, é algo muito prazeroso, tal como férias. Isso é férias para a gente. Se a gente puder estudar um cavaquinho, se a gente puder estudar um pandeiro mesmo, assim, ah, não, agora eu vou dar aquela limpeza no pandeiro, estudar as partituras que tem para ler, para estudar, para aplicar, questões de rudimento, de caixa, sabe, que podem ser aplicadas ao pandeiro. Quando você dá de coração aberto e ama o que faz, é férias, é clima de férias. Verdade. Queria também dar um grande abraço. Nós temos dois movimentos muito importantes fora do Brasil que estão participando da live, que é o Centro Cultural Terreiro, que é do Chile, e o Clube do Choro do Uruguai. Por grandes amigos, grandes movimentos. Muito obrigado, gente. Sejam bem-vindos. Já dá. Pô, já que ele está falando aí, vou dar o salve aqui. O Instagram, às vezes, ele passa rapidinho, assim, curtinho. Aí eu gosto de ir aqui onde que estão, né? Dá pra ver quem tá coordenando a live aqui. As pessoas que estão. Grande Iveson, queridão. O Iveson toca muito, tá aí na área. Meus queridos, escola de percussão. Dedinho do pandeiro. Dedinho também manda bronca. Rócio de Estrelas, Jade, Xande. Centro Cultural Terreiro, Evandro, Suelen, Gilmar, professor Luiz Gustavo, e passou mais gente aqui, mas assim, galera, obrigado aí, abraço, todo mundo beijo. Que tá passando. É, e só falando o seguinte, ó, quem toca pandeiro aí, se não tocava, nós vamos falar do seguinte, eu falo que tem um rulo, vocês vão ver um coraçãozinho aqui do lado, ó, pega o dedinho e faz um rulo no coração aí, ó, que vai, pra subir o coração aqui do ladinho, para mandar essa live para muito mais gente. E o seguinte, deixa eu ver que acho que chegou uma pergunta aqui. O Xande Cidade está perguntando aqui, Luiz. Quero saber quantos sambistas ele conhece formado em música. Pois é. Então, isso, graças a Deus, é uma tendência da nossa geração, né, cara? E, assim, é algo muito importante. Porque, na verdade... Não é que a gente está dando voz ao nosso movimento dentro de outro espaço. Nosso movimento tem voz, nosso movimento tem força, nosso movimento é forte. Só que ele tem que estar em mais lugares, com mais características. E a característica da academia é muito importante, sim. Então, eu acho muito boa a sua vitória. Vi que você tem um material... que você está embasado no Stasi, parece ser um material que é pensado quase como do Stasi. Estou mentindo? Não, sim. É muito bacana. É nessa levada bacana. Aí. Iniciativa fantástica. É, e tem muita gente, né? Eu falo que, assim, às vezes a pessoa, ela adapta a um tipo, a uma metodologia, a outra e tal. Eu falo que hoje não tem desculpa. Né, tem muita gente dando aula. Eu estou aqui, né, o nicho aqui que a gente coloca do grupo é o pandeiro. Mas é lógico, quando a gente fala de pandeiro, ele está dentro do universo da percussão. Para qualquer instrumento hoje, você vai ter a pessoa dando aula teórica, embasada aí na leitura rítmica ou não, mas na prática. E da forma que... hoje eu estou vendo muito isso, né, que os professores estão se adequando também à realidade do aluno. Tem gente que quer ser profissional, tem gente que só quer tocar final de semana na família. E isso aí é uma sacada interessante. Por isso a importância, né, igual você que dá aula, tantos outros aí, fazem, muito provavelmente na primeira aula, na verdade, fazem uma entrevista com o aluno para entender o que ele quer, né? Com certeza. Esse é o início. Início, ele é dessa maneira. O que te trouxe até aqui e para onde que você quer ir? Sim, verdade. E Luiz, assim, olha, o Evandro está perguntando, vocês curtem o Marcos Suzano? Acho ele muito bom, cara, que é isso?
Suzano revolucionou o instrumento, né? Ele elevou o instrumento para um patamar, como muito flamenguista que eu sou, então ele botou em outro patamar realmente. Bruno Henrique, seu conterrâneo, né, meu compadre? Alô, Bruno Henrique, muito obrigado por você jogar no meu time. E é o seguinte, ele elevou o instrumento para um outro patamar de interpretação. Sim. E trouxe muitas questões técnicas e ampliou tecnicamente o instrumento. Uhum, sim, sim. Suzano, além disso tudo, que eu falo assim, que com essa pandemia, que o Suzano ele sempre viajou muito, né? Então a gente, né, era mais difícil ter acesso. Hoje em dia parou muita gente, agora graças a Deus estamos voltando aos trabalhos. Mas eu vou falar que o Suzano, além de ser excelente no que ele é, que pessoa boníssima, disponível. Todo mundo que chamou podia ser gente conhecida, gente que não era conhecida. Ele estava ali fazendo live, dando dica, gravando vídeo. Eu acho que serviu de muito exemplo para muita gente, né? Porque ele não se coloca como o inacessível. Ó, tenho aqui com a base, criei o pandeiro, a batida invertida e tal. Nada. O cara tá aqui, cara, querendo que difunda o máximo de conhecimento possível. Isso é muito legal, né? Eu vou te falar, eu tive a oportunidade de tocar com o Suzano quando eu participei da orquestra Hamilton de Holanda, quando nós tocamos em 15 de novembro de 2009, né? Acho que é isso, ou 2009 ou 2000, não, 2009 não, um pouco mais para cá, 2015. E cara, ele é um cara realmente muito bom, ele está sempre realmente muito aberto. Agora, eu tive a oportunidade, não tive a oportunidade de fazer aula com ele, mas tive a oportunidade de fazer aula com o professor dele, que foi o cara que é, né? Porque professor a gente nunca se afasta, que é o Sim. Carlos Negreiros. E o Carlos Negreiros, ele é uma referência para mim em vários aspectos, mas eu era muito fechado e ia muito direto no pandeiro para aprender. E aprendi a questão toda da técnica do Suzano, bebendo na fonte, né? Da onde, vamos dizer assim, surgiram as primeiras ideias de ambos e que aí ressignificaram muita coisa para o pandeiro. Sim. E aí ele é um percussionista, o Carlos Negreiros é um percussionista também, que demonstra da onde vem toda essa hombridade do Suzano. Isso é muito bonito de ver. Sim, sim, com certeza, bacana, bacana você falar sobre isso. E eu tô vendo aqui, só dando, opa, vou voltar aqui, o Xande Cidade falou que você é meu maior orgulho do samba, valeu cada segundo e você obrigado pelo amor ao samba. Massa, massa. E eu sei que muitas vezes é difícil falar nisso, mas como é que você foi montando suas referências, né? Quem foram suas referências musicais, na percussão, ou até em outros instrumentos? Como que você foi juntando esse quebra-cabeça na sua formação? Cara, escuta, né? Acho que a gente trabalha muito com exatamente isso. Eu aprendi, antes de ter acesso aos meus mestres, eu os ouvi muito. E aí aquele lance, assim, que hoje a gente tem um problema... Alô, Spotify, alô, Deezer. Onde estão as nossas fichas técnicas? Porque fichas técnicas são importantes. Assim, é óbvio que a gente vai estar ouvindo o trabalho do artista, está ouvindo o Zeca, está ouvindo o Martinho, mas eu adorava era saber quem que estava no pandeiro. Porque isso daí, inclusive, para as pessoas que são mais... que são estudadas de faculdade, a gente sabe que é o seguinte, a escuta... das pessoas, cada um tem uma escuta, né? E a nossa escuta, enquanto querer aprender, fazia com que aquele som, quando fechava os olhos, ele virava uma paisagem. Pô, a bateria tá aqui, o baixo tá ali, o pandeiro tá para cá, o tantã tá aqui. E aí aquele negócio, eu quero ouvir esse pandeiro para poder entender quem é ele. E nessa escuta, nessa ficha técnica, eu ia arranjando os nomes dos meus referenciais. E aí, na questão, no momento oportuno, pô, Felipe D'Angola tá aí. Pô, deixa eu ir para perto dele, deixa eu falar com ele. O Birani tá aí. Bira Presidente tá aí. Beloba tá aí.
pirulito tá aí. E aí a gente vai, porque a ficha técnica, antes de mostrar qual é a cara do cara, mostrava pra gente quem, o som que era do cara. Sim. Pô, Ibson, meu parceiro também, também de contemporânea team, e um pandeiro de verdade, né, meu irmão? Caraca! Sim. Pô, massa! Isso até falando aqui, né? É muito bom ver escolas em linguagens diferentes. No final, todo mundo se encontra. Isso aí, grande Wilson. Mas é isso aí, é isso que você está falando, é muito importante. Até deixando aqui hoje também, né? Nosso condolências à família, o nosso parceiro Juninho aí, que é o Rick Lobisomem, hoje grande batera, né? Nos deixou aí. Deus abençoe. Fez um trabalho lindíssimo. E é isso que você falou. Se o nome não está nessas, às vezes não está ali na ficha técnica. A galera nova às vezes não entende, não sabe do que já foi história, de como é que vai ser feito, né? Como no caso do Rick e tantos outros que já passaram e deixaram histórias lindíssimas. Cara, o Rick é uma referência, sensação, belo. Sim. E é uma marca de som, de intenção, porque ele vai beber no Ademir. Mas ele vai fazer a assinatura dele. Ele vai beber no Jorge Gomes, mas é a assinatura dele. Sim. E a gente tem que referendar o nome da ficha técnica ao som que a gente está fazendo. Sim, sim. Com certeza. E Luiz, assim, como que é o seu lado do estudo, né? Eu vejo isso, eu vejo que você está até com essas fitas aí na mão aí são de estudar ou machucou o dedo, é de estudo. A gente tem três informações. Uma, tá frio e aí resseca. Sim. No frio, né? A verdade. Mão de tanto tocar, graças a Deus, ontem teve São Trabalhador, com a condição, inclusive, sanitária. Graças a Deus, a gente está melhorando, né? Sim. Autoridades, muito obrigado por deixar a gente com bastante vacina, né? Muito obrigado. Mas aí... Graças a Deus voltou a nossa questão da gente tocar lá no São Trabalhador. Então a mão tá um pouco machucada porque ontem eu toquei e tá frio. E aí resseca. Aí eu botei, porque se a gente for tocar, eu pelo menos me protejo. Mas verdade. É o seguinte, estudo, né? Eu agora tô um pouco distante de estudar a prática dos meus instrumentos, porque, porra, olha só. Luthier, Dizzy do pandeiro. Dizzy é, cara, campeão pra caraca. Bem-vindo. Alô, mão de lixa, né? Tá bom, compadre. Tudo certo. É, eu vou te falar, porque minha mão resseca muito, cara. Uhum. E aí o que acontece é justamente isso. Eu agora, por estar terminando o mestrado, tá fazendo um produto, e é um produto bacana que e linka com o que você falou, porque eu tô fazendo um produto de ensino dos instrumentos da roda de samba. Organizado. Legal. Então, é um ensino formal, tal como o seu, em que o cara vai ter a partitura, mas se ele não vai ler a partitura, tem também o vídeo, né? Então, eu estou desenvolvendo esse produto dentro da faculdade, na Unirio, no PROEMUS, com uma mestrado das práticas de ensino musical, levando o samba e a percussão, e é um material iniciante. Então, eu estou estudando muito, fazendo artigo, papapá, então eu não estou conseguindo estudar. Mas, se eu pudesse estudar, é sempre aquela questão, né? Maqueteamentozinho, parodidozinho, frase, aí aplicar essas frases, seja para conga, seja para pandeiro, seja para o tantã, e aí a gente vai, né, meu irmão? Sim, sim. Massa, massa. Aqui eu estou vendo aqui uma pergunta que acho que o Dizzy, ó, convite tá feito, hein, você sabe. Tô te aguardando aí, meu bom, pra gente bater aquele papo aqui também. O Evandro, ele perguntou lá acima e tá perguntando aqui de novo. O que vocês acham das meninas tocando pandeiro, tipo Mônica Salmazza, Ana Carolina, Martinália? Vai, Elisa. Muito, bicho, eu acho mais do que bonito. Eu acho necessário, inclusive, né? Porque a gente vai, que vai diferenciar homens e mulheres é um gênero. Somos humanos e acho que se esses humanos têm talento, têm capacidade, tem que meter a mão mesmo. Vambora. Sim, sim. Poxa, eu fico vendo aqui, eu moro em Belo Horizonte, né, cara? Aqui quando tem as rodas de pandeiro, muitos grupos, a maioria, assim, esmagadora é mulher. Então, às vezes sai blocos femininos,
mulherada tocando e tocando assim, com maestria, né? E sem aquela coisa assim, pô, toca igual homem, não. Tocando, galera. Não existe esse toque igual homem, toque igual mulher. Tocando. Tocando. Isso aí. É. E outra coisa, a mulher ela é ainda mais disciplinada e organizada do que os homens, nesse sentido, né? Então, assim, quando ela for. Algo que corrobora muito com o que você está falando, assim. Temos muitos colegas que poderiam nos procurar para poder estudar níveis intermediário e avançado, e eles não vão. Elas não. Elas vão básico, intermediário e avançado. Elas cumprem. Então, a galera não cumpre e não estuda. Infelizmente, dentro do nosso Brasil, a gente tem essa pecha ruim de que os homens não estudam como as mulheres. E aí a gente vê elas tocando de verdade, como você falou, com propriedade, segurança e como mulheres. Elas tocam como mulheres. Mulheres seguras, sim, mulheres organizadas, mulheres com som, mulheres com expressividade e musicalidade. Sim, sim. E isso é muito interessante, né? Porque esse dia mesmo eu estava conversando com o Iveson, ele tá lá, falei, pô, cara, tem um esqueminha que uma aluna sua fez, eu nem sabia que era aluna dele, mas na hora que ela fez, eu falei assim, ela deve ser aluna do Iveson. É uma jogada que eu já falei, isso aqui ele usa muito nos vídeos dele. Eu até brinquei, depois eu quero aprender e tal, porque eu ainda não faço. Porque, cara, é igual eu coloquei quando eu criei o grupo do Facebook, lá hoje tem 28 mil, acho que foi em 2015. Uma das regras para entrar é basicamente eu falo mesmo, né? Que somos todos aprendizes sem a tola vaidade querer mostrar que um sabe mais que o outro. Quando eu sei, se eu sei alguma coisa, buscar ensinamento com você não vai me fazer menor do que daquilo que eu entendo, só vai engrandecer. E às vezes a gente vê isso aí na né, muita gente que está crescendo e está despontando, porque não tem essa vaidade boba assim, eu dou aula, mas eu estou aprendendo o tempo todo. E tem uma coisa que você faz, que eu não faço, que o outro faz, e por aí vai. Eu acho que é dentro desse pensamento também. Com certeza. E ainda mais isso, né? Eu acho que quando a gente tem a oportunidade de dar aulas, a gente ainda aprende mais. Porque a gente tem que se permitir trilhar um caminho diferente do nosso. Sim, e que atinja o próximo. E aí você precisa de sensibilidade, você precisa de coração quente mesmo. Onde é que eu acesso a outra pessoa? Qual é o caminho que eu acesso àquele objetivo que eu quero que ela faça? E que ela quer. Ela me pediu e eu quero que ela faça. Né? Então, acho que quando a gente ensina, então, a gente aprende muito mais. A gente tem que se permitir a caminhos que a gente não pensou. Verdade, verdade. Ô, Luiz, e assim, no caso aqui falando do pandeiro, você gosta de tocar pandeiro de 10, 11, 12, pele sintética, de couro, curte os dois? Vamos lá, eu gosto muito dos dois. Então, assim, os meus primeiros trabalhos, inclusive profissionais, muito foram do choro. Então, estudei também, tive a oportunidade de ser aluno do Jorginho do Pandeiro e do Celcinho. Opa! E aí, uso muito a técnica no pandeiro de nylon da ponta, na ideia do choro, realmente, como recurso técnico para poder incrementar a minha levada. E eu acho que, seja pandeiro de couro, seja pandeiro de nylon, eu quero tocar pandeiro, vale. Massa! E aí, as polegadas também tem um de sua preferência? Aqui, eu gosto mais de 10 anos. Eu tô com um 13 Pro Leve da Contemporânea, que acho que pra roda de samba ela é muito boa. É um recurso de volume, durabilidade, som e não é pesado. Gosto muito do 11 do Rodrigo. Tem um som equilibrado também. Prefiro ele para gravar. Ele é bem leve, bem gostoso de tocar. Os pandeiros de couro eu uso muito no pop. Uso pandeiro de nylon também no pop, por exemplo, com pele com duas fases ou hidráulica, porque também a gente tem a questão do tempo. O tempo é uma unidade que a gente tem que levar em consideração quando a gente vai tocar pandeiro.
E é isso. Sim, massa. E aí, o pessoal já tá pedindo aqui, ó. Pede pro Luiz tocar um pouquinho pra gente aí. Mostra aí essa pega. Eu, às vezes você mora pela rede atrás, eu tô vendo que é prédio e tal. Não sei se pode dar umas Nada, pô, tapadas no pandeiro aí. essa hora é tudo nosso, compadre. Olha. Vai lá. Cara, isso aí que você fez, né, é lindo e muito interessante, porque quando a gente fala de pandeiro, né, principalmente para quem está chegando hoje, pandeiro de pele sintética principalmente tem disso, 220. E na verdade, é isso que eu vejo a maioria dos professores, todo mundo que chega aqui, a galera toca, lógico, tem a velocidade, a hora que quer mostrar e tal, o virtuosismo, mas mostrando isso aí que você mostrou, a base e todos os sons bem nítido. Isso é o importante. Você está escutando todas as notas, aonde que você está com a intenção de acentuar, tá tudo aí. Parabéns, cara. Isso é muito legal. A gente vai ficando mais velho, a gente vai pensando em respirar, né, pai? Vamos Sim. respirar. A gente vai Sim. aprendendo a respirar. Sim. E você vê essa técnica, né, da ponta dos dedos aí. Que muita gente só usava ela no pandeiro de pele, no, de couro, você consegue tirar som também da pele sintética, assim, de uma forma maravilhosa. Com certeza. Aqui, ó, levadinha de samba, que ó, com ela. Dando uma malandragem no toque. Malandragemzinha. É. Pô, quem sabe, Não, quem sabe, sabe, é, galera. pai. A gente Muito chega lá. massa. Agora é isso, né? Se a gente tem um recurso técnico, aí é que tá, né? Por que usar a ponta e por que usar o dedão se eles têm o mesmo som, né? Isso é algo que muitos alunos perguntam. Muita gente pergunta. E por uma questão simples. Às vezes, quando você precisa de expressividade e precisa de recurso, você ter um recurso a mais te faz ter expressividade, pô. É isso. Às Sim, vezes o cara tá tocando, sei lá, é porque a gente toca percussão, mas eu não sei se, e acho que de repente você também deve tocar harmonia. Então, assim, às vezes o som da corda solta, ele também soa como corda presa. Vamos dizer assim. Como é que eu posso fazer isso? Agora que eu levantei essa bola aí, agora eu me ferrei, porque eu não toco violão, mas eu sei da realidade do instrumento. Então, por Sim. exemplo, de repente, para um dedilhado, é melhor que aquele som que poderia acontecer de forma solta, que ele esteja preso, porque o desenho vai ter expressividade. Sim. E sem contar que igual a gente fala também, né? Existe um recurso que a gente chama de vantagem mecânica.
Para que que você vai ficar aqui no polegar se você consegue tirar o som aqui e gastar menos energia? Porque o negócio é você ter a mesma efetividade com menos energia. Então você tira na vantagem mecânica, que é aquele negócio, né? Para quem está malhando, é braço de resistência, braço de força, né? Se o peso está mais longe aqui do eixo, ele vai ficar mais pesado. Se você trouxer mais para perto, ele vai ficar mais leve. Então tem toda essa jogada, né? Eu tô fazendo essa comparação com atividade física, porque eu sou formado em educação física também, então é fácil de falar disso, né? É vantagem mecânica, princípio de que você vai utilizando para isso, e o som sai bonito, e é recurso, né? E às vezes você dá mais velocidade, em vez de ficar, você fica melhor, pô. Muito menos esforço. Menos esforço, mais som, né, pai? Sim, sim. Ô Luiz, e aqui, às vezes a dúvida que muita gente tem, né? Como é que. Eu sei que a gente já tá puxando de tudo aí, já adiantou bastante, mas voltando um pouco e caminhando, como que surgiram assim, foram surgindo as gigs e depois para você entrar em trabalhos com músicos aí, com bandas de expressão nacional? Fala pra galera aí, porque tem muita, né, o sonho de todo mundo tá tocando com músicos assim. Cara, é justamente isso. Primeiro, as gigs, né? Quando você não tem nada, metade é duro. Então, meu irmão, vai ser gratuito. Aí tu para e fala assim, pô, eu não vou receber nada, mas eu vou estar tocando e vou estar praticando. Então tá valendo. Você tem que pesar. Você precisa botar o seu trabalho no mercado, né? Então é bom que tenha qualquer coisa. A segunda questão para mim que foi muito importante foi ir à escola. Então assim, foi na escola Vila Lobos que eu encontrei o Abel Luiz, que é grande cavaquinista, canhoto, inclusive, ele toca na posição, acorda na posição de destro, mas ele é canhoto, então ele toca ao contrário, e monta ao contrário, né? Ele monta os acordes ao contrário. E aí, foi na escola Vila Lobos que eu o encontrei. E ele me levou para o Samba do Trabalhador, quando, na verdade, ele me levou para onde o Moacir faria o Samba do Trabalhador, e lá nós fizemos o Samba do Trabalhador. Então, assim, somando a oportunidade com estar na escola, de não se fechar a nenhuma oportunidade e estar na escola, o caminho se abriu. Então, realmente, quando você cria possibilidades para que o seu trabalho seja conhecido, tem que agarrar com força, com organização mental. Sim. E com a oportunidade da sua vida. Então é aquele lance assim. Hoje a gente vai tocar no aniversário de alguém, mas ali naquele alguém tem um outro alguém que tem uma conexão com alguém que vai te levar para outro lugar. Então você tem que abraçar aquilo como se você estivesse dando um mata-leão mesmo. Você tem que dar um mata-leão num gato e num leão, do mesmo jeito. Sim. Pô, massa. E isso aí é muito interessante, né? Porque quando você está fazendo a apresentação, você não sabe quem está te observando. Né? E essa oportunidade, lá, tem uma banda aqui, eu já, né? Foram algumas formações. Aí até a questão de como a gente se portaria, vestimenta, como é que ia chegar para tocar. Eu falei assim, aqui, isso aqui internamente, quando você faz algo que você ama, é prazeroso, você faz. É um lazer nesse sentido, mas é trabalho, né? Trabalho. Então, às vezes o pessoal chegava, ia de chinelo, não sei o que. Eu falei, gente, aqui é trabalho. Quem tá vindo ao bar, tá vindo para curtir. A gente tá trabalhando, então vamos fazer, né, chegar no horário, fazer bonitinho, porque senão depois fica reclamando, ah, ninguém dá valor pra gente, ninguém valoriza o músico, não sei o que. Eu falei, pensa que estamos indo trabalhar. E aí, nessa caminhada aqui, né, igual que você foi fazendo aí, como é que foram surgindo as bandas assim, que você foi tocando, que você já passou com a galera boa, né? Igual você falou de Samba do Trabalhador, e teve muita gente aí também que você já participou das gigs, né? Já. Hoje, vamos dizer assim, o meu card principal é Samba do Trabalhador, Sururu na Roda, Casuarina e Nilson Carvalho. Então, quem tem um não tem nenhum, né, pai? Então a gente tem que ter sempre mais de um. E bem, já tive a oportunidade de acompanhar a Aline Calisto, tocar com Batatinha, tocar com Delicado, Galera aqui de BH. tocar com, é,
Júlia Rocha, meu compadre Átila, teve presente aí também. Uhum. Tive a oportunidade de acompanhar... que mais? Muita gente mesmo. Agora muita a gente... gente eu tive a oportunidade de acompanhar como trabalho solo o mestre Rio do Hora. Ele fazendo o trabalho instrumental dele, inclusive. Uhum. E ele me viu tocando no Samba Trabalhador. Então, a gente tem que se abrir a possibilidades e tem que estar... tem que ser versátil. A gente tem que ser versátil. Então, às vezes, uhum. a minha esposa fala assim, ah, para isso aqui. Eu falo, meu irmão, se pintar um sertanejo desse aí bonito, eu vou, pô. Eu Pô, tenho que ser claro. Versátil. Eu tenho que ser claro. versátil. Uhum. Então, toquei também com o Hamilton de Holanda. Quem mais? Deixa eu ver aqui. Pô, Com galera. Moisés, toquei bastante com Moisés Marques. Já tive Uhum. a oportunidade de acompanhar o pessoal do Galo Cantor também, estando junto. Aí, ó, Jade Perrone. Cara, Jade, nós já tocamos juntos no Anjos da Lua. Fazia muito Anjos da Lua com Jade, que a gente tocava lá no Democrático. Grande pandeirista também, outra abordagem. Ele tem um jeito muito próprio dele, mas ele tem a influência do Krakowski, que é maneiríssimo Nossa, também. Krakowski. E, bicho, é uma interpretação muito bonita. E um é muito diferente do outro, apesar da gente ver assim, similaridades, mas é um muito diferente do outro. Sim, com certeza. O pessoal tá mandando aí, falando aí, tem swing, Ah, Jéssica trabalho. L Trabalho também. dele com a Jéssica, Jéssica também. Isso aí é muito interessante, né? Porque quando a gente fala de Rio, vem tudo na cabeça, né? A questão do samba e tudo, mas na verdade, até para o gringo, na hora que fala, se falar no Brasil, capital do Brasil, eles falam Rio de Janeiro, né? Então, toca de tudo aí, tem todos os ritmos e a cultura fervilhando. Mas eu vejo que para percussão, né, e principalmente essa percussão do samba, eu imagino assim que o mercado deve ser vasto, mas ao mesmo tempo o lugar para ter gente boa tocando, né, cara? Então Com tem que certeza. estar. Eu vou te falar o seguinte, até eu vou levantar uma bola sobre BH. BH é um lugar maravilhoso para música e para arte, cara. E assim, é gostoso de estar em BH, porque você tem quarta-feira você tem um jazz, terça-feira você tem um choro, quinta-feira você tem o sertanejo, sábado de novo vai ter o samba de novo, sexta-feira vai ter todo mundo junto, inclusive. E assim, BH é um lugar que respira arte. Então, se tem um lugar que eu queria, de repente, trabalhar mais, era BH nesse sentido. Agora, aqui é muito bairrista. A gente tem que falar que aqui é muito bairrista. Então, assim, o samba aqui e o pagode, realmente, samba e o pagode, são os mercados que mais alavancam a cultura no Rio de Janeiro. Você vai ter o jazz. Mas só que vai ser um nicho e vai ser fechado e a gente não se frequenta, diferente daí. Daí eu já fui na casa, saí da casa, fui no bolão, saí do bolão, fui Sim. no samba da madrugada. E aí você vai Isso. bebendo coisas muito diferentes. E aí eu parei e falei assim: caraca, mané. Sabia, pô, eu gosto de música mesmo pra caralho mesmo. É isso, cara. É porque como aqui tem muito esse lado, né, do Clube da Esquina, várias galera boa de corda, de harmonia. Então, a mesma galera que tá numa gig, igual você falou, né? Tá tocando samba, daqui a pouco o cara tá na gig de jazz, na gig do choro, na outra gig, e aí você vai acompanhando os amigos, né? E o pessoal vai fazendo de tudo pouco, rock. Mas isso aí, isso é muito legal, porque quando você, né, igual você falou, ah, você, né, apesar do seu nome ele ser Luiz Samba, mas é o Luiz Percussionista, né? Que toca. Percussão aonde for chamado. E aí isso é legal. É igual quando eles rotulam um cantor, ah, tal cantor é cantor de pagode. Não, ele é cantor. Cantor, ele canta, vai cantar qualquer gênero ali, lógico, né? Fazendo as suas adaptações. E aí uma coisa muito bacana, assim, ó, aí, ó, Dudu Pereira falando, sou fã do Luiz. Porra, valeu, Dudu. Beijo grande, meu Agora, irmão. Perrone, sou seu fã, galera toda mandando aí. Grande Guima, pessoal que tá chegando aí. Porra, eu queria deixar um abraço, um beijo pro meu querido Ricardo Acácio.
Saudade dele aí de BH. Grande pandeirista, percussionista, grande pessoa também, pô. Só é enrolado pra caramba. A gente já tá marcando live já tem 500 anos. Tá construindo a casa. Tá construindo uma casinha aqui pertinho, no interiorzinho, rapaz. Quando você vier, você vai ter lugarzinho bom de ir, viu? Mas assim, a gente falando desse, né, de todo esse trabalho seu aí também, como é que você pensa? Porque igual a gente conversou, né, eu mandei as mensagens hoje, está estudando, fazendo tudo. Você geralmente direciona, é daqueles que programa a carreira, faz uma gestão, a coisa vai acontecendo. Como é que você pensa a sua carreira? Pensa na questão do trabalho solo ou não? É mais nas questões das aulas mesmo, é mais no grupo? Como que você divide isso aí? Cara, eu vou te falar que eu sou um cara desorganizado por natureza, né? Então, na verdade, o meu comprometimento com a organização, o meu comprometimento com a organização é ser um cara melhor. Então, assim, qual é a sua missão? Acho que a minha missão de chegar na minha vida, dessa vida agora, é lidar com que eu sou ruim. E eu sou ruim de ser organizado. Então, eu acredito que eu deveria ser um cara mais planejado nesse aspecto. Eu deixo mais as coisas acontecerem realmente. Mas eu estou ficando mais velho. Quem sabe aí eu comece a planejar mais, porque aquele lance. A gente não vai mais conseguir tocar 757 mil notas por segundo. Então, a gente tem que ser mais malandro também. A gente tem que falar na pausa. Pá, tu, tu, pu, tu, patata, pum. Entendeu? A gente tem que saber se... Aí, ó, Fábio Tambor, meu parceiro. Mentira. Bacana. Já chegou aqui, ó. Mentira, é organizado. Na verdade, eu tenho dois aqui na live. Fábio foi meu primeiro... E aí eu ensinei pandeiro a ele, inclusive. Uruguaio, toca muito bem. Meu queridíssimo Agostinho também. Agostinho Rios, que consertou meus tambores. E que é uma pessoa também muito boa, muito... e sabe muito de tambor também. E aí, cara... a gente poder encontrar com essas pessoas... E aí a gente se planejar nesse sentido... É... uma maturidade que eu acho que com principalmente a pandemia me ajudou muito a ser um pouco mais previdente nesse sentido de ser mais organizado para isso. Sim, sim. Agora, por exemplo, eu posso dizer para você, abrir o coração verdade aqui, eu vou abrir meu coração para você. Uma amiga minha, compositora, canadense, virou para mim e falou assim, Luiz, eu tô para fechar um disco... Cria um groove bem brasileiro para mim. E isso virou para mim uma questão. Falei assim, caraca, agora eu tenho que compor alguma parada para ela. Porque não é só fazer um ritmo de samba, ou não é só fazer um ritmo do candomblé. Não, ela pediu algo assim, compõe. E aí eu dei aqui, ó. A pessoa sai de neném, cara. Por causa das fichas técnicas, a gente acaba vendo... Uhum. Que os nossos que as nossas referências são Cybermen, né? São pessoas que acompanham. Mas assim, por outro lado, meu padrinho de casamento, meu parceiro, meu irmão, meu faixa, chama-se Thiago da Serrinha. E essa musicalidade que ele tem, e ele é mais novo que eu, e ele me ensina pra caraca, bicho. E é um cara super compositor nesse sentido. Porque quando você faz um arranjo, você compõe. Quando você propõe a conversa de um padrão com o outro, você compõe. E ele é muito fera em compor. Não é pouco fera, não. Ele é muito fera em compor. Então, assim, eu ainda não sei se eu tô aí. Daqui a pouco, quando eu entregar meu artigo, eu falei que eu vou entregar para ela essa composição. E aí, quando eu entregar a composição, eu mando para você pra gente botar aqui na internet. Pô, que legal, que bacana, cara. Não, isso aí é demais, né? E o pessoal tá falando aqui, pô, ele é bravo e organizado, porque eu falo assim, né? Que às vezes a gente fala muito dessa organização do pensamento, de como que a gente planeja,
pelo menos eu não fui muito habituado à gestão, então a gente está aprendendo isso agora, né? Tem essa meninada que está chegando aí mais nova, e isso aí já está firme nas escolas, todo mundo arrebentando, mas às vezes não está gerindo da forma que a gente gostaria, mas está fazendo, porque você não parou, você está estudando, está fazendo ali, está aqui aproveitando, né? Aproveitando os momentos. Às vezes a gente fica até de... Eu não posso falar que eu fico de cabelo em pé, porque eu já sou careca, né? Mas às vezes fica de cabelo em pé aí. Aí, ó. Os pandeiros estão até caindo. Porra, Magalhães... Tu viu? Sentiu? Magalhães está cornetando aqui, ó. Falando nisso, já podemos marcar minhas aulas? Ó, vou falar. Magalhães, cara. É um cara, ele toca pra caramba, ele tá de graça. Ele veio aqui só pra fazer isso daí. Beijo, Magalhães. É. Grande Diguinho Percurso também na área, galera do Bora Pandeirar, trabalho lindo aí, cabeça e Wagner. Mas tô vendo aqui, pô, a hora passa rápido, o papo tá bom, a hora vai passando. Seguinte, nessa tocando, gravando, né, fazendo todo esse trabalho assim, tem algum dos dois, às vezes, que você. Que te brilha mais os olhos, gravar ou tocar show ao vivo, ou não? Você gosta de fazer os dois, assim, de estar com os desafios ali nos dois lados? Cara, gravar é sempre bom. Mas a gente tem uma questão hoje, que é justamente isso, assim. Que bom que hoje todo mundo tem uma plaquinha de que pode ter... As pessoas que podem ter plaquinhas, ter seus microfones, e aí mais pessoas estão gravando. Mas antigamente, assim, vamos botar assim, 90, você tinha a figura do músico de estúdio e músico de palco. Uhum. Né? Remanescente, inclusive, da época em que os chorões é que faziam as bases de samba e de música brasileira na época. Então, se o cara que tocava violão, o Radamés escrevia para choro, escrevia para orquestra, escrevia para o que viesse, né? E aí isso virou uma carreira. E hoje eu acho que essa carreira ela está um pouco mais em desuso. Graças a Deus todo mundo tem a possibilidade de gravar. Eu preferiria gravar, mas não aparece tanto de gravação para mim. Ok, tranquilo. Por isso também eu fico em casa, ó, malhando, porque também na hora que chegar. A pontinha do lápis está com amor, fininha, ponta 0,5. Mas eu acho que são dois desafios muito bacanas e os dois são sempre desafiadores. Quando você está ao vivo, você tem uma pegada realmente muito mais de você fica maior no palco. E quando você está gravando, você tem que ficar menor, porque, na verdade, você está mais exposto. E você tem que saber onde você vai colocar o seu som. Então, na verdade, são duas inteligências que a gente tem que trabalhar as duas. Eu amo as duas. Eu amo tocar, pô. Pedro da Porteira tá falando aqui. Você grava demais, meu amigo. Rapaz, Pedrinho é um grande irmão, um músico fantástico, arranjador também. Toca lá no Cafezinho do Escobar, né, meu compadre? Ele que cria aquelas paródias todas. Beijo grande, meu irmão. Muito legal, muito bom. E vamos lá, falando né, do seu trabalho, tem todo esse trabalho aí lindo com as bandas, esse trabalho musical, e se as pessoas quiserem te procurar, você dá aula online, aula presencial, workshop, como que funciona assim? Quem te procura para gravação, para tudo, como é que faz aí? Meu irmão, ó, Instagram, @luizsamba, Facebook também tem a página Luiz Augusto. Chama no direct que eu passo meu WhatsApp, que é o seguinte: eu tenho medo até de trocar a lâmpada da sala para não tomar choque, moro? Porque eu só sei fazer isso da minha vida. Vou até colocar aqui, ó, pra galera que tá aí já tá ligada, né? Pô, mas vamos deixar escritinho aqui pra galera já. Aí, ó, pronto. Ah, pô, é isso aí. É isso. E com esse momento agora, né, cara, como cresceram a procura por aula online, cursos online? Você pensa em, eu vi você falando ali também, você tá bolando esses cursos, serão videoaulas? Como é que você tá pensando nisso? Esse curso ele vai ser de vídeo e também terá o material escrito.
Eu pretendo colocar ele no marketplace, provavelmente Udemy, que é barato, e eu quero que seja barato realmente, quero que seja acessível. É, não serão aulas extensas, e aí, depois, quem querendo mais, e também o projeto andando sozinho, vai vir o módulo intermediário e depois o módulo avançado. Mas, a princípio, módulo iniciante, aula zero até aula 1,5. O cara aprender a fazer o trenzinho consistente e seguro. Sim. Cara, e assim, né, a gente vê muito material, mas eu sou fã dessas aulas também, quando fala iniciante, porque a gente bebe na fonte ali daquele professor, do que ele está querendo passar, da ideia para chegar, né, naquela forma de levada. Eu acho isso muito legal. Eu não tenho, né, intermediária, avançada e tal, eu não tenho preconceito nenhum. Essa ideia do iniciante, ela serve para todo mundo, na verdade, porque, igual você falou aí das baquetas, são rudimento. Neguinho não vai ficar o tempo todo ali na baqueta, no instrumental, você fica ali, coloca borrachinha, treinando rudimento, aí na hora que você chega no instrumento tá tudo limpo, igual você fez no pandeiro aí, né? A gente aprende a respirar. Aí eu vou te falar, sabe como é que eu estudo rudimento com baqueta? Eu pego um só, pego um, aí eu boto a playlist de baile charme do Viaduto de Madureira, e aí eu pego e toco ele até a exaustão. E aí boto ele grande. Então, por exemplo, tum, tum, tchic, pac, tchic, tum, tchum, pac, tchic, tum, tchum, pac, e depois tu, du, du, pa, tu, du, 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 bu, du, du, pa, tu, du, du, du. E aí vou botando a respiração dele em várias rotações. Boto ele, divido em 6, trago ele para 3, faço ele em 2, boto ele em 4, mas sempre seguindo o mesmo padrão. Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, direita, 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 esquerda, direita, esquerda, direita. Eu vou, escolho um padrão de 2, acredito nele e vou até o final. Pô, bacana. Essas dicas são, né, são valiosas, assim, porque cada um tem sua forma de estudo, mas a gente vai, né, vai juntando ali e vai vendo qual que é. Eu tava conversando há um tempo atrás, um dos convidados falou, eu trabalho a baqueta, instrumento de tapa e pandeiro. Então, assim, né, aí o Aricolares, né, ele tava falando sobre isso. Então, assim, os grandes mestres estão sempre estudando isso, porque percussão, a não ser que a pessoa seja especialista e fala, não, sou ritmista, toco, por exemplo, tamborim, só toco, né, cuíca, específico. Mas quando você fala percussão e percussão geral, você vira nos 30. Estudar um pouquinho de cada, divisão, isso aí quebra a cabeça da galera, como que vai iniciar isso, né? Queria já deixar um abraço pro querido Joás. Isso aí, meu irmão. Grande Joás. Da África passando por Recife, rapaz. Isso é mesmo, não é qualquer coisa, não. Djembe Folar. Esse aí fala mesmo. E é o seguinte, cara, é justamente isso. Acho que a gente tem que chegar num nível. Um outro grande amigo que me passou essa ideia foi o Douglas. Douglas, lá, o Douglinho de São Paulo. Alonso? Douglas Alonso. Então, assim, E aí virei para ele e falei assim, Douglas, essa tua parada aí, ele, bicho, Luiz, essa parada da baqueta, olha só, eu uso a mão do pandeiro. Sim. Então aqui, ó, na verdade, a mão do pandeiro está aqui. Ele falou assim, ó, só fecha a baqueta, dedão, ponta, trás, tut, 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 tut. E aí eu falei assim, é difícil. Ele, mas você aprende. Tut, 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 tut. Aí eu falei, é mesmo, padre? É. E era verdade. Ou seja, a gente tem que buscar também abrir o nosso coração para usar outras técnicas e trazer para a realidade que a gente quer melhorar. Então, por exemplo, vai estudar baqueteamento, estudou baqueteamento na baqueta, depois vai para a conga. Estudou baqueteamento na baqueta, depois vai da conga, sai da conga, toca no djembe, depois do djembe toca nos dois surdos, três, toca no surdo do samba,
colocando nota na mão esquerda ou direita, se você for canhoto, criar possibilidades. Você tem que ser, a gente tem que ser inteligente nesse sentido. Experimentar. Sim, sim. Pô, muito massa, viu? Ô, Luiz, pô, queria agradecer demais, galera, os próximos convidados aí, ó. Eu vou até brincar, fazer assim, esse nível aí como é que a gente fala? Nível de elegância que eu quero aqui nas lives. Ó, o cara aí tá todo elegante, né? Tá na beca. Todo não, eu tomei banho, passei perfume pra vir aqui hoje. Não é qualquer coisa. Aí... E ainda falo mais, esse óculos aqui é totalmente fake. Isso aqui é só charme, porque eu não preciso usar óculos, ó. Não tem grau nenhum, é só charme. É estilo, é estilo. Você mata, merece, mata. Seu público merece, porra. O pandeiro merece. É, pô, cara, fico muito grato, viu? E, assim, te parabenizar mais uma vez aí, agradecer por ter aceitado o convite gentilmente, né, ter doado seu tempo aí para trocar essa ideia com a gente. Que Deus, cara, te abençoe cada vez mais e muito mais sucesso para você aí, viu? Para todos nós, meu irmão, eu estou muito feliz, muito honrado de participar aqui hoje com todos vocês, com você principalmente, Léo. Estou muito feliz da gente ter esse canal ainda estreitado, tá bom, meu irmão? Pô, sucesso, prazer, saúde, paz e que Deus também te ilumine, que os orixás também te ilumine, que a Ian, que é o orixá do tambor, nos dê muita vida e muito axé de mudança. Amém, amém. Beijão pra você. Galera, obrigado. Se você quiser, aí já mandou salve pra galera toda aí, mas assim, pessoal que acompanhou aí, brigadaço. Ó, o cachorrinho tá aí na área. Brigadão. Aí, depois... Licurgo, tá no... Tá lá, hein, dá um coia pra rapaziada. Qual é, rapaziada? Licurgo. Isso aí. Pô, bacana. Galera, quem quiser acompanhar, que não assistiu tudo, a live vai estar aqui no IGTV agora e no YouTube. Então sigam lá que a gente vai colocar daqui a pouco também no YouTube. Luizão, aquele abraço. Valeu demais. Vamos. Valeu. Salve, rapaziada. Beijo. Isso aí.